Senhores telespectadores, nestas viagens na nossa terra que estamos a fazer pelas velhas cidades portuguesas, cabe hoje a vez a duas cidades transmontanas. Porque duas em vez de uma? Porque são cidades irmãs. Irmãs, parecidas no semblante, mas com destinos completamente diferentes. Faz lembrar aquelas irmãs, uma era muito bonita, casou, tem filhos, é conhecida, a outra ficou solteira, esquecida, ignorada, num canto. As cidades são, como já calculam, Bragança e Miranda. Vamos começar por Miranda, Miranda do Douro, claro. A cidade de Miranda foi conquistada pelos cristãos, por Dom Afonso Henriques, no ano de 1136. Portanto, ainda antes da Batalha do Rique, ainda antes dele se intitular Rei de Portugal, conquistou aquilo porque aquilo era importante. Estava mesmo na fronteira com o Reino de Leão. E as nossas relações com os leoneses eram, nessa altura, muito difíceis. Portanto, conquistou aquela praça forte na fronteira do Reino de Leão. O tempo vai passando, o rei Dom Dinis mandou construir umas grandes cinturas de muralhas à volta da pequena cidade. Estas muralhas mostram bem que a cidade tinha aumentado o seu valor. Agora valia a pena gastar dinheiro em fazer essas defesas enormes para a defender do inimigo. Um outro grande passo em frente é quando o rei Dom João III pede ao Papa Paulo III, a criação de uma diocese em Miranda. Essa diocese era feita com terras que antigamente pertenciam ao enorme arcebispado de Braga. Foi exatamente por o arcebispado ser tão grande, que o rei pediu para fazer ali uma diocese. E então Miranda fica com o prestígio de ser cabeça de diocese. Isto dá-lhe direito a ser cidade. Depois da criação da diocese, no século XVI, começou imediatamente a construção de uma catedral. Uma catedral enorme, enorme, monumental. É a catedral que está à nossa frente. Foi realmente a sede da diocese até ao século XVIII. Mas no século XVIII, em 1764, um bispo resolveu mudar a sede da diocese de Miranda para Bragança. Porquê? Bom, havia várias razões. Miranda estava a entrar em decadência. 2 anos antes, tinha acontecido que o Poiol da Pólvora, onde havia 1.600 arrobas, não eram quilos, eram arrobas de pólvora, rebentou, destruiu todo o centro da cidade, abriu brechas nas muralhas que cabiam 9 homens de frente, brechas larguíssimas, e matou muita gente. Uns dizem 300, outros 400 mortos. E a cidade ficou em escombros. 2 anos depois, o bispo resolveu mudar a sede para Bragança, onde não tinha nenhuma catedral. E é curioso, em Miranda, a catedral foi poupada pela explosão. Ficou num ponto que não era atingida pela força da explosão. A partir daí, Miranda não tem bispo, não tem catedral, não tem exército, não tem fortaleza, não tem comércio, não tem nada. E vai lentamente, vai se apagando.
esse processo de decadência dura até praticamente ao século XX. No século XX há um fator positivo, que é a construção das grandes barragens, que vieram dar novo alento à cidade de Miranda. Mas mesmo assim, a cidade continua a ser humilde, obscura, secundária, em relação à sua irmã Bragança. Porque Bragança, transformada em cabeça da diocese, é curioso. Bragança é diocese, mas não tem catedral. Ao passo que Miranda tem catedral, mas não é diocese. As funções diocese ficam numa antiga igreja matriz, modesta, muito modesta, que funcionou como catedral até a meio dos anos. Uma catedral nova foi feita nos anos 60, 70, um edifício enorme, de arte nova, despojado à arte do nosso tempo. As duas catedrais marcam bem o gosto do século XVI, a nova catedral, o gosto do século XX. Pode albergar milhares de fiéis, enorme, e marca uma fase nova da vida de Bragança. Nem tudo saiu da velha Miranda. Ficou um devoto de grande devoção, o Menino Jesus da Cartolinha. É uma imagenzinha pequena, o Menino Jesus de Cartola, Cartola e patente de capitão. Patente e vencimentos, não sei se lhes pagam, se não, se calhar não pagam, agora não se paga nada, mas aquele Menino Jesus tem a fama de que um dia, em que Miranda estava cercada e sem esperança de vida, aquele menino pôs-se à frente da população e, de espada em punho, expulsou os inimigos para longe. Não sei se é verdade, não sei se é verdade. Ela lá está e é objeto de uma grande devoção dos fiéis, Menino Jesus da Cartolinha. Um outro fator importante para Miranda é o dialeto mirandês. O povo fala uma língua que não é o português. Claro, pode-se discutir se é uma variante, se é um dialeto. A Assembleia da República fez um decreto dizendo que em Portugal há duas línguas nacionais, o português e o mirandês. Acho que há aqui um certo exagero, mas de qualquer maneira, o mirandês tem características que o distinguem muito do português. Outra característica é os pauliteiros. Os pauliteiros de Miranda é uma dança medieval, uma dança da Idade Média, em que os dançarinos aparecem vestidos com trajes dessa época, os pauliteiros de Miranda. Ainda hoje é um espetáculo digno de ser visto. Pauliteiros de Miranda, ou ouvir algumas frases do mirandês, o que já não é fácil. Já não é fácil. É claro que, à medida que a cidade de Miranda ia desmaiando, a cidade de Bragança ia crescendo. Tem raízes antigas, vem da época romana, mas a cidade atual pode-se dizer que nasceu no outeiro da Bem-Crença, é um dos bairros onde estão hoje os principais monumentos. Está hoje o castelo, está hoje a chamada Domus Municipalis, está hoje o curioso pelourinho
de Bragança, o castelo já tinha sido iniciado pelo rei Dom Sancho, e isto que se vê e o que impressiona mais é aquela torre de homenagem. É uma torre de homenagem única em Portugal. Uma torre enorme, enorme, muito bonita. É uma torre que não é só militar, é uma torre residencial. É uma torre que também servia de passo quando o rei vinha da Bragança. O rei Dom João I. Porque aquilo foi feito por Dom João I, que confiscou a terra a um senhor, a João Afonso Pimentel, que se passou para o lado de Castela. Estando do lado de Castela, claro, Dom João I retirou-lhe as terras todas e no sítio do passo dele é que fez aquela torre real, aquela torre que está a dizer aqui o rei sou eu. O castelo está hoje instalado um museu militar com recordações das guerras do século XIX em África. São peças muito interessantes e que recordam uma fase da história de Portugal. Perto fica uma casa muito curiosa do tempo de Dom Dinis, uma construção perfeita, bem feito estado, a que se chama Domus Municipalis. Domus Municipalis quer dizer casa municipal. Isto vem da ideia, que durante muito tempo foi defendida, de que aquela era a antiga Câmara Municipal de Bragança. Essa ideia foi depois substituída porque aparecem muitos textos em que se chama Casa da Água, a cisterna, e de facto a casa tem a toda a volta uma espécie de algeirões de pedra que recolhe as águas pluviais e que se vão concentrar embaixo numa cisterna que dá água para todo o ano. Eu não sei se era casa de água, se era casa municipal. A parte de cima tem um grande salão com bancos para sentar pessoas a toda a volta, e não vejo bem para que é que uma cisterna tinha aquela plateia. Para mim, as duas hipóteses coincidem. Quer dizer, aquilo era realmente um lugar de reunião da Câmara, era também um lugar de abastecimento de água, sobretudo para fins militares. Estava ali o castelo e, portanto, ali nunca se acabava a água, porque, em princípio, estava guardada na cisterna. O outro monumento bonito é o Pelourinho. É um Pelourinho único, eu, pelo menos não conheço outro assim. Tem o fusto, claro, mas a base do Pelourinho é a porca da Bragança. É um animal pré-histórico. Na Idade Média aparece em muitas terras bragançanas. Uma porca é como a porca de Mursa. É um animal pré-histórico que era símbolo da região. É muito curioso que ali se tenha feito apoiar a autoridade municipal da terra na tradição da porca de Bragança. E fica perto também um outro monumento curioso, uma estátua de um duque de Bragança, do Duque Dom Fernando. É o segundo duque de Bragança. Porque estátua do segundo e não uma estátua do primeiro. Bom, a explicação é simples. É que foi o segundo, Dom Fernando, filho do primeiro, quem reivindicou para Bragança o título de cidade, aquilo era vila. O primeiro duque era feito em 1442 pelo infante Dom Pedro, que o fez duque por uma razão. Dom João I fez duques os filhos Dom Pedro, duque de Coimbra, e Dom Henrique, duque de Viseu. Aquele, porque era bastardo, nasceu fora e antes do casamento, não o fez duque, era conde de Barcelos. E por isso,
o Dom Pedro deu-lhe o título de Duque de Bragança, que era aquela pequena vila, pouco importante. Portanto, ele ficava duque de uma vila secundária, ao passo que os irmãos eram duques de cidades importantes. É por isso que este Dom Fernando, segundo duque, conseguiu que Bragança fosse elevada à qualidade de cidade. Agora, os outros tinham cidades, estes também tinham uma cidade. Fez um palácio muito bonito, em Vila Viçosa, é o primeiro passo deles. A cabeça do Ducado de Bragança fixou-se para sempre no Alentejo, e onde esteve o terceiro duque, também era Dom Fernando, e foi o que o rei Dom João II mandou degolar na Praça do Geraldo, em Évora. O terceiro duque de Bragança foi degolado apenas porque era muito rico e o rei era pobre, e a fortuna da Casa de Bragança passou toda da Casa de Bragança para a Casa Real. Então João II passou a ter muitos meios. É claro que isso só durou o tempo de João II, porque depois o Dom Manuel, ao subir ao trono, restaurou a Casa de Bragança, deu outra vez tudo ao Duque, que era um filho do assassinado, o Duque Dom James, que não era bom da cabeça. E assim continuou a Casa de Bragança até aos dias de hoje, porque o título de Duque é para sempre, e hoje o Duque é o Sr. Dom Duarte Pio, que é o 24º Duque de Bragança. Nos finais do século XV, Bragança teve uma novidade, uma coisa importante. A expulsão dos judeus de Espanha fez com que milhares e milhares de judeus passaram a fronteira e foram se estabelecer ali entre os montes. Muitas centenas deles ficaram em Bragança, e isso origina um período de grande atividade. Eles traziam os seus negócios, as suas atividades, que eram sobretudo de tecelagem. Faziam lãs, faziam burés, faziam sedas, faziam veludos de grande qualidade. E isso foi importante. A cidade cresceu muito, aquela rua grande que vai da Bengrança até Bragança, provavelmente dita, foi uma rua de judeus. Bom, isso não durou muito tempo, porque vem a Inquisição, começa a prendê-los. Quanto mais rico, pior. Eles não eram presos por razões religiosas, é porque os inquisidores, o Santo Ofício, ficava-lhes com as fortunas. Portanto, era um perigo enorme ser judeu e ser rico. Assim, muitos deles fugiram para a Itália, para os Países Baixos, para a Inglaterra, e as nossas indústrias foram completamente abaixo. Essa história dos judeus está muito bem contada numa obra monumental, suas memórias do distrito de Bragança, pelo Abade Bassal. O Abade de Bassal, o padre Francisco Manuel Alves, passou a vida inteira, a estudar as antiguidades do Conselho de Bragança, e fez uma obra impecável. Em homenagem a essa obra, existe este museu. Este é o Museu do Abade Bassal, também tem história. Este museu tinha sido instalado aqui nos antigos passos episcopais. Quando a Sé passou para aqui, os bispos instalaram-se nesta casa, que era uma casa modesta, mas foram fazendo obras, até transformar num bonito palácio. Então não é que a certa altura intervêm os monumentos nacionais, mandaram deitar abaixo tudo quando estava feito novo, e a casa voltou a ter o seu aspecto modesto de quando para lá foi a Sé. Interiormente foi tudo remodelado,
milhares e milhares de peças regressaram às reservas, deixaram de poder ser vistas. Eu impressionou muito, por exemplo, o que aconteceu com a cama dos bispos. Uma cama, como sabem, tem cabeceira, tem os pés, tem o do céu. Tem... Pois bem, deitaram isto tudo fora, só a cabeceira e os pés é que ficaram encostados a uma parede, com o pretexto de que o resto não tem interesse artístico. Só que deixou de ser cama, hoje parece um banco encostado a uma parede. Isto provocou uma grande indignação na cidade, com toda a razão, com toda a razão. Foi, obviamente, um golpe numa coleção extraordinária. Há outros museus, há um museu ibérico da máscara. Na Idade Média, a representação fazia-se com máscaras. Considerava-se pouco piedoso representar com a cara própria, não? Então uma mulher não podia fazer isso. E usavam-se umas máscaras. Muitas dessas máscaras estão guardadas no Museu Ibérico da Máscara. Em Bragança há uma atividade cultural intensa, o Instituto Politécnico, que tem dado excelentes resultados com várias escolas. O Instituto Politécnico foi feito exatamente para promover os valores locais. É o ensino das técnicas que é preciso desenvolver para provocar o progresso das terras. As comunicações com Bragança não se pode dizer que sejam as ótimas. A linha do Tua foi encerrada há poucos anos e hoje já não se pode ir de comboio até Bragança. A melhor maneira de ir a Bragança é de automóvel. Está em construção uma autoestrada de Amarante até Bragança. São cerca de 130 quilómetros. Isso vai alterar muito. Toda a economia transmontana vai ligar os dois Trás-os-Montes, o de Vila Real e o de Bragança, e vai, enfim, permitir o acesso mais fácil a essa bela cidade. E a gente.